Senhoras e senhores, boa noite. Que a paz de Jesus esteja conosco. Como surgiu o Espiritismo? O Espiritismo surgiu através de pesquisas sobre fenômenos produzidos pelos Espíritos. Eram habitantes do mundo espiritual que já morreram, que já deixaram a vida física pela ocorrência da morte biológica do corpo. Este fenômeno, a partir do século XIX, na França do século XIX, começou a chamar a atenção das pessoas a um fenômeno que eles denominaram de mesas girantes. No começo, eram simplesmente um divertimento para as pessoas. Durante o inverno, eles procuravam alguma atividade por causa do intenso frio, pela atividade que existia naquela época, e então eles passaram a desenvolver um trabalho relacionado com a pesquisa em si, utilizando-se métodos de observação de tais fenômenos, conhecidos desde os tempos remotos. Então, um conceituado professor francês interessou-se por estudar esses fenômenos, esses acontecimentos, com o critério de imparcialidade e, principalmente, através da concordância entre as informações que vinham do plano espiritual de diversas partes do mundo. O professor Rivaio, ele se interessou pelos fenômenos. A princípio, completamente séptico, porquanto ele não aceitava a existência de espíritos. E então, ele, aproximando-se das mesas girantes, procurou todas as explicações materiais possíveis. Enquanto eram apenas fenômenos de mesas que subiam, desciam, que estraçalhavam-se no chão, ele ainda tinha algum argumento para falar em magnetismo que pudesse movimentar aquelas mesas. Mas, de repente, alguém disse a ele que as mesas não apenas se moviam, mas elas também falavam, respondiam perguntas. Foi então que o professor Rivaio, mais incrédulo ainda, disse as célebres palavras: "Só acreditarei se alguém me provar que uma mesa tem cérebro para pensar, nervos para sentir e possa tornar-se sonâmbula." Era racional esse raciocínio, porquanto as pessoas daquela época acreditavam piamente que as mesas pudessem realmente criar vida. No entanto, depois ele percebeu que por trás daquelas movimentações e por trás das respostas dos chamados seres extraordinários, havia espíritos, seres que já haviam morrido e retornavam para trazer uma grande mensagem. Quem era esse professor Rivaio? Ele assumiu o pseudônimo de Allan Kardec. Na verdade, o professor Rivaio nasceu em Lyon, a 3 de outubro de 1804. Ele foi um influente educador, poliglota, tradutor, autor de vários livros didáticos utilizados até pouco tempo pelo governo francês, ao organizar a codificação espírita, ele adotou o pseudônimo de Allan Kardec para separar a obra que ele estava iniciando, a codificação que ele estava iniciando, da sua obra didática que ele, desde muito tempo atrás, desde que chegou à França, por volta de 1822, ele tinha mais ou menos 18 anos de idade, e a partir dali tornou-se um grande educador, e com isso escreveu muitos livros, tornou-se poliglota, tradutor,
e mais, ele trabalhava nas escolas, dirigindo, tudo isso oriundo do aprendizado que ele havia tido na Suíça. Ele foi aluno do professor Pestalozzi. E então, eu já falei que ele era poliglota, falava alemão, inglês, italiano, espanhol, holandês, e fundou em Paris, com a sua esposa, Amélie Gabrielle Boudet, um estabelecimento de ensino muito semelhante àquele em que ele aprendera desde a sua juventude, lá em Yverdon, como já falei, que era, foi fundado e era dirigido pelo professor Pestalozzi. Quais são as bases do Espiritismo? A doutrina espírita estrutura-se na fé, porém uma fé raciocinada, no Evangelho de Jesus, com sólidos fundamentos nos seguintes princípios. O Espiritismo aceita a existência de Deus, a imortalidade da alma, a pluralidade das existências, também chamada de reencarnação, que é a impulsionadora da nossa evolução, a comunicabilidade com os espíritos através da mediunidade, isto é, a sintonia psíquica permitindo a comunicabilidade com os espíritos, e finalmente a pluralidade dos mundos habitados, isto é, nós entendemos que há muitos outros mundos habitados além do planeta Terra. Aí surge uma pergunta natural. Afinal de contas, o Espiritismo é ciência, é filosofia ou é religião? Na verdade, o Espiritismo engloba esses três aspectos. É uma ciência que investiga, pesquisa. É uma filosofia que questiona e soluciona as nossas dúvidas mais íntimas, as nossas dúvidas filosóficas mais íntimas. E apresenta diretrizes de uma religião. Na verdade, o Espiritismo não criou uma religião nova. Ele adotou o cristianismo, aceitou a doutrina do Cristo, a prática da fraternidade, o real sentimento de amor ao próximo, tendo como regra de vida a caridade em toda a sua extensão. Enfim, é uma religião cristã. Então, portanto, o Espiritismo tem um tríplice aspecto. É ciência que investiga e pesquisa. É uma filosofia que responde às nossas dúvidas mais íntimas. E é uma religião cristã. O Espiritismo não criou uma religião nova. Ela já estava pronta. Era a doutrina do Cristo que estava esquecida. O Espiritismo veio para reviver. Veio para dar outra substância, um outro impulso ao cristianismo da Terra. O leigo poderá perguntar, mas o Espiritismo aceita a existência de Deus ou a crença nos espíritos? O Espiritismo prega através de uma convicção firmada na fé raciocinada, na lógica e do bom senso, e no bom senso, a existência de um Criador, Deus, a causa primária de todas as coisas, a inteligência suprema, causa primária de todas as coisas. Deus é justo, misericordioso, bom, e vem também o Espiritismo confirmar a continuidade da vida após a morte. Isto é, o Espiritismo é também espiritualista. Mas por que esse jogo de palavras? É que, vamos dizer, todas as religiões, basta se acreditar que a vida continua além da vida, além da morte, podemos afirmar que essa religião seja espiritualista. Daí nós dizermos que o Espiritismo também é espiritualista, porque aceita a imortalidade da alma. O Espiritismo segue
os ensinamentos racionais, coerentes dos Espíritos, evidentemente aqueles que têm alguma coisa para ensinar, os Espíritos superiores, e aceita, em última instância, Jesus como Mestre Maior, único caminho para a evolução espiritual, baseando-se na caridade em todas as formas, ao amor, com o amor ao próximo, que é a regra máxima trazida por Jesus quando ele esteve na terra. Portanto, respondendo à pergunta do leigo, o Espiritismo aceita um Deus único, aceita a continuidade da vida depois da morte e aceita Jesus como o Espírito mais perfeito que já esteve na terra, como norte para direcionar os atos, as atitudes, as palavras do homem na terra em direção ao seu destino evolutivo. Muita gente leiga no assunto costuma dizer: ah, esse negócio de espírito aí, isso é coisa do mal. É bom a gente saber que quando a pessoa desconhece um tema, a tendência é que ela comece a ter medo daquele tema. Mas não é porque nós não aceitamos uma coisa, não é porque nós tememos essa coisa, que ela tenha que necessariamente não existir ou ser alguma coisa do mal. Nós todos somos espíritos. Tratando-se apenas de uma questão de nomenclatura, nós podemos dizer que somos filhos de Deus, que somos habitantes da terra, que somos almas, mas em suma, todos somos espíritos. Por isso, essa história de dizer que o espírito é sempre coisa do mal, isso é preconceito. Isso é dito por pessoas que desconhecem, que não estudam a doutrina espírita, principalmente não conhecem a essência da mensagem dos espíritos superiores que vieram para complementar, para dar um novo impulso à revelação do Cristo aqui na Terra. O tempo de vida de um espírito é igual a de um corpo? Esta é uma outra pergunta também feita por leigos. O espírito é imortal, é criação de Deus, nunca deixará de existir. Ele tem um continuado processo de aprendizado, de evolução, de experiência. O corpo, sim, que lhe serve de instrumento temporário, é o tal do mergulho na carne. Este, sim, que é utilizado para que o espírito possa passar por experiências de aprendizado, de evolução, este, sim, tem um tempo determinado. Todos nós, nosso corpo, todos vamos morrer um dia. Agora, o nosso espírito, não. Não vamos entrar aqui em detalhes de quando ele foi criado, mas ele não tem um fim. Ele tem uma vida perene, diferentemente do corpo físico, que dura um certo tempo apenas. A diferença entre espírito e alma? Na verdade, as duas palavras diferenciam-se apenas por uma questão de nomenclatura. Allan Kardec tentou estabelecer uma diferença, dizendo que alma seria o espírito encarnado, e quando falasse em espírito, seria apenas o espírito desencarnado. Mas vamos dizer assim que essa diferenciação entre espírito e alma não pegou. Hoje em dia, no meio espírita, aqui no Brasil pelo menos, nós usamos indiscriminadamente a palavra espírito, espírito encarnado e espírito desencarnado. E às vezes usamos até a palavra alma para designar uma pessoa desencarnada. É muito comum, por exemplo, falar de alma que está numa situação difícil, chamá-la de fantasma. Enfim, é questão apenas de nomenclatura. Estamos falando da mesma coisa, espíritos
encarnados e espíritos desencarnados. Todos nós temos protetores? Ah, sim. É uma das coisas mais importantes que deveríamos agradecer a Deus todos os dias. Ele designa um espírito de competência, de evolução, de conhecimento, de patamar moral superior ao nosso, para tomar conta de nós. E aí vem novamente a questão da nomenclatura. Alguns chamam-no de espírito protetor, outros chamam de espírito guia, outros ainda chamam de anjo da guarda. Não importa a nomenclatura, o que importa é que Deus generosamente designou um espírito para tomar conta de nós, e um espírito de competência, de evolução superior à nossa, para nos aconselhar, nos encaminhar e até, vamos dizer assim, nos proteger nos momentos mais difíceis da vida. Ele cumpre uma espécie de função de pai que orienta o filho e o seu pupilo. Ele não desgruda de nós, não, calma. Nosso espírito protetor não é um babá. Ele cuida de nós. Mas ele espera que os seus conselhos sejam seguidos por nós. E quando nós não seguimos, ele se afasta e deixa por nossa conta, para que soframos as consequências dos nossos atos infelizes. Mas ele se afasta para sempre? Não. Basta que nós nos disponhamos a ouvi-lo novamente, façamos a nossa oração, pedindo a sua presença ao nosso lado, e então ele volta a trabalhar, a cooperar, a nos encaminhar, a nos guiar, a nos proteger. Eu só tenho um espírito protetor? Às vezes temos mais. Há três categorias de protetores. Há os espíritos afins. São aqueles que simpatizam-se com a nossa atividade. Então, por exemplo, eu como espírita, eu sou escritor. Então, provavelmente, tenho ao meu lado alguns escritores que me intuem, que me inspiram, que facilitam o meu trabalho por afinidade com o meu pensamento, com o meu trabalho. Temos também, ao lado dos espíritos afins, os espíritos familiares. Meu pai, minha mãe, que já desencarnaram, meus avós, meus tios, eles continuam gostando de mim. Eles não estão em compartimentos estanques, separados de nós. Não, estão lá na espiritualidade. E eles perfeitamente podem se aproximar, torcer por mim, me orientar, mas tem um detalhe, eles são mais ou menos do mesmo nível que eu. Eles subordinam, tanto os espíritos afins como os familiares, subordinam-se ao meu espírito protetor, que é que está num patamar superior, está num nível evolutivo maior do que todos nós. Eu imagino que às vezes algumas coisas estejam para acontecer não muito agradáveis na minha vida. Minha mãe, que sempre me protegeu, deve dizer assim ao espírito protetor: coitado do menino, vai passar por essa situação, vamos evitar que ele sofra. E o meu espírito protetor, o meu guia mesmo para valer, ele pode dizer: não, ele precisa passar por essa experiência. Então, vai prevalecer a orientação desse espírito maior, desse espírito protetor. Então, todos aqueles que querem meu bem, subordinam-se a ele, porque ele sabe o que é melhor para mim, para a minha jornada evolutiva. Uma outra pergunta que é feita por pessoas que não conhecem muito a doutrina espírita, é se o espiritismo acredita nos princípios cristãos. Sem dúvida, já dissemos aqui
que nós consideramos Jesus o nosso maior espírito, o espírito mais evoluído que esteve na Terra. Sem dúvida, Jesus é o espírito mais perfeito que já passou pelo planeta Terra. E já falamos também que o Espiritismo não criou uma religião nova. Ele simplesmente assimilou os princípios de Jesus, que é considerado por nós espíritas o maior espírito de maior autoridade que já habitou a Terra. Nós temos que lembrar também que Jesus, quando a Terra desgarrou-se do Sol como uma bola de fogo para esfriar e dar condições de habitabilidade aqui na Terra, já nesta época, Jesus já era puro e perfeito. Então vejamos aí que de bilhões de anos para cá, Jesus continua nos assistindo, nos acompanhando, e é natural, portanto, que nós louvemos em Jesus os seus princípios. Ele é a maior referência do Espiritismo. Não é uma crença, é uma absoluta sintonia com os ensinamentos desse mestre da humanidade. É uma regra de orientação para que possamos alcançar a felicidade um dia, seguindo as orientações de Jesus, os princípios cristãos. Esta é a religião dos espíritas, a religião cristã. Muita gente pergunta se o Espiritismo pode ser considerado, se ele cultiva o respeito em relação aos santos e apóstolos. Bem, nós reconhecemos que muitos espíritos que foram canonizados ou foram de uma maneira devida, porque tratavam-se de espíritos de alta envergadura, que deram a sua contribuição aqui para a Terra, para a evolução, ajudaram muitas pessoas. Então é comum, é natural, vamos dizer assim, que nós rendamos a nossa homenagem para alguns santos, não todos, mas alguns, nós respeitamos e entendemos que são espíritos superiores. Querem um exemplo? Santo Agostinho. Santo Agostinho é respeitado pela Igreja Anglicana. Ele é aceito pelos protestantes, pelos evangélicos, porquanto o fundador do protestantismo fazia parte, caminhava dentro da linha de Santo Agostinho. Ele foi canonizado pelos católicos e foi considerado doutor pelos católicos. E nós espíritas temos um respeito muito grande por ele, porque foi um dos colaboradores na confecção de O Livro dos Espíritos, que é a nossa obra básica maior. Portanto, respeitamos sim e reconhecemos muitos dos santos como espíritos superiores. E os apóstolos? Bom, segue a mesma linha de pensamento. Os apóstolos eram colaboradores de Jesus. E dizer que eram espíritos assim, já haviam alcançado o top da sua evolução, não é uma coisa correta. O único que nós conhecemos é Jesus. Eles tinham um nível moral muito bom, foram escolhidos por Jesus para implantar o evangelho aqui na Terra, mas não necessariamente eram já espíritos que haviam chegado à sua reta final evolutiva. Muita gente cultua os santos, os apóstolos, com imagens, estátuas, mas para nós espíritas o que vale mesmo é o estágio moral, o exemplo de vida que esse pessoal nos dá, orientando-nos, vindo periodicamente à Terra para impulsioná-la para a sua jornada evolutiva. Mas de uma maneira geral,
nós respeitamos não a imagem, não a estátua, mas o estágio moral em que se encontra o espírito que, de uma certa forma, está auxiliando-nos aqui na Terra. Aí vem uma outra pergunta. Já que você falou que o Espiritismo não cultua imagens, e as velas são utilizadas pelos espíritas? Não. O Espiritismo não se utiliza de qualquer artefato ou recurso material para representar a sua prática. A prática espírita é toda voltada para o sentimento do amor, da caridade. Nós não temos nenhum ritual, nenhum apetrecho, nenhuma imagem representativa, nada disso é utilizado na prática espírita. Se for utilizado, não é espiritismo. Inclusive, existe uma expressão utilizada comumente, dizendo que espiritismo de mesa branca, espiritismo kardecista, são expressões não muito adequadas, porquanto que antigamente utilizava-se no centro espírita a comunicabilidade com os espíritos através de mesas. Hoje nem se utiliza mais isso. E colocava uma toalha alva, branca, e aí ficou a expressão espiritismo de mesa branca. Não existe espiritismo de mesa branca ou preta, nem de mesa. É espiritismo. E também há um pleonasmo quando falamos em espiritismo kardecista. Não existe espiritismo kardecista, porque espiritismo foi codificado por Kardec. Aí sim podemos dizer que é espiritismo. Se não tiver Allan Kardec, se não houver estudo de obras básicas, se houver, por exemplo, imagens, velas, não é espiritismo. O espiritismo, ele é aceito, ele é, vamos dizer assim, é representado por isenção total de artefatos ou recursos. Não precisamos de nenhum material para as nossas práticas. Apenas o pensamento, o sentimento, a oração em favor do próximo, ou enfim, para cultivar a bondade, a caridade, através das orações, dos conselhos dos espíritos superiores, ou eventualmente, através de contato com espíritos que precisam da nossa ajuda. Mas não nos utilizamos nem de velas, nem de imagens. Por outro lado, também não fazemos oferendas, sacrifícios. Nós não negociamos com a divindade. Seria muito estranho, de repente, os espíritos superiores, que são intermediários entre nós e Deus, pudessem negociar com Deus. Não, se eu fizer tal coisa, Deus vai me dar isso. Não existe essa negociação. Eu vou ter saúde se eu cuidar da saúde. Se eu tiver algum problema no passado que está me trazendo a doença, a única maneira de eu eliminar esta dor, superar essa doença, é curando o meu espírito. Não vai adiantar eu fazer uma doação, eu fazer uma promessa que eu vou caminhar não sei quantos passos. Isto não resolve. Ah, mas e essas pessoas muito simples que entendem que isto é um gesto de louvor? Vamos aceitar, vamos admitir, vamos respeitar essas pessoas. Mas, de uma maneira geral, caros irmãos, a orientação que nós damos é do mérito. Nós vamos conseguir superar as nossas dores, os nossos problemas, através do nosso esforço, esforço evolutivo, através da nossa reforma interior, através do desbastar das nossas arestas, através da vitória sobre as nossas más tendências. Há inclusive uma frase dita por Kardec, eu gosto muito dessa frase, porque ela não deveria ser dirigida somente a espíritas. Kardec diz assim:
reconhece-se o verdadeiro espírita. Eu ampliaria mais esse sentido. Reconhece-se o ser moral, o homem que já venceu as suas más tendências. Reconhece-se essa criatura pela sua transformação e pelo esforço que vem a desenvolver para domar as suas más inclinações. Isso pode ser aplicado para qualquer religioso ou mesmo pessoas que não são religiosas. Os ateus que fazem o bem, que perseguem os seus próprios erros para eliminá-los, que faz a caridade, que transforma-se moralmente, ele pode não acreditar em Deus, mas ele está fazendo as coisas que Deus espera dele. Portanto, nós não temos oferendas, sacrifícios, não temos promessas, temos sim a necessidade de esforço para superar as nossas más inclinações. Cada dor que temos corresponde a um pontinho preto da nossa alma, vamos dizer assim de uma maneira bem geral. Eu só vou parar de ter dor por causa daquele pontinho preto na minha alma quando eu reparar o mal que eu cometi. Agora, só através da dor que eu vou limpar aquele pontinho preto da minha alma? Não. Pedro, na sua epístola, já dizia: o amor cobre a multidão de pecados. O que significa isso? Que nós temos duas moedas à disposição. Se nada fizermos em favor da nossa recuperação moral, teremos que usar a moeda da dor para limpar os pontinhos pretos da nossa alma. Mas se eu me adiantar, eu sei que eu errei, estou arrependido, e a partir de agora eu quero voltar a minha atenção para Deus, para Jesus, para os bons espíritos, quero fazer o bem ao meu próximo, ao meu semelhante, ora, e essa disposição, esse tipo de comportamento vai fazer com que eu possa pagar as minhas contas comigo mesmo e com a justiça divina de uma forma mais leve. Assim, sim, é possível minimizar as nossas dores através do bem que eu venha fazer ao próximo, através da minha transformação moral, através do esforço que eu venha desenvolver para domar as minhas más inclinações. No Espiritismo existem preces? Claro que sim. Não há, sim, nenhum recurso material, mas há o recurso espiritual. Não vai adiantar eu presentear, fazer uma doação para uma igreja, ou fazer uma doação para uma instituição de caridade. Isso não vai apagar os meus pecados. Mas eu não posso contar com a ajuda dos Espíritos para que o meu fardo fique um pouco mais leve? Claro que sim. Acabei de falar que através do mérito, do trabalho, da resignação, quando eu me arrependo do mal que eu cometi, eu digo assim, como diria aquela música do Roberto Carlos, daqui para frente tudo vai ser diferente. Isto é, eu vou largar o meu passado de trevas para trás e a partir de agora quero sim ter uma vida nova. Isso se chama transformação moral. Quando eu assumo essa postura, eu posso perfeitamente estender as minhas antenas espirituais e contar com a ajuda do meu espírito protetor, que por sua vez, se eu precisar realmente de uma ajuda maior, vai convocar outros espíritos para me auxiliar, tudo isso, evidentemente, subordinado ao meu mérito. Eu mereço, eu fiz por merecer essa situação? Sim, então eu vou poder aliviar um pouco as minhas dores. Na doutrina espírita, nós temos a definição de oração, dizendo que é uma maneira de nós nos ligarmos a Deus. Mas, na verdade, a oração coloca-nos em condição
de nós nos aproximarmos dele, porque nós estamos distantes dele. Pela oração, eu posso pedir, louvar e agradecer. Normalmente só pedimos, né? Então, na oração, nós temos que geralmente agradecer a Deus pela vida, louvar o momento que estamos vivendo, agradecer a vida, o corpo que temos, a nossa família, a cidade onde vivemos. Tudo isso é fundamental para a gente sintonizar-se com os bons espíritos. Então, eu posso pedir, louvar e eu tenho que agradecer sempre. Eu posso pedir? Posso. Vou ser atendido sempre? Nem sempre. Vai depender dos meus méritos. Vai depender do meu merecimento. Vai depender do esforço que eu estou fazendo para me melhorar, para falar menos palavrões, mentir menos, ser menos desonesto, cuidar bem da minha família, ser um bom cidadão, enfim, contribuir com a sociedade para que este mundo seja melhor, são todas atitudes que me levam a absorver, atrair bons fluidos, bons conselhos, auxílios mesmo da divindade. Quando eu me coloco nesta situação, eu tenho condição sim de ser auxiliado, ajudado e superar com mais facilidade os meus problemas pessoais. Pessoas leigas às vezes criticam o Espiritismo por causa da reencarnação. As pessoas não sabem bem o que é reencarnação. Elas confundem às vezes com ressurreição. Aliás, Jesus, depois da sua morte, ele não ressurgiu dos mortos. Ele simplesmente tomou a aparência de um ser vivo. Ele morreu e depois materializou-se, tornou-se visível. Mas não tem nada a ver com reencarnação. Aliás, Jesus só esteve uma vez na Terra. Não podemos dizer que ele tenha tido mais alguma encarnação aqui na Terra. O que é reencarnação? É um processo sábio, é uma lei de Deus. Há o estabelecimento de um processo dinâmico, um processo de evolução, de aperfeiçoamento. Antes de mais nada, a reencarnação é a caridade de Deus conosco. É a possibilidade de abrirem-se novas portas, porquanto nesta vida, numa vida apenas, não vou conseguir aprender tudo que eu tenho que aprender intelectualmente, e não vou conseguir aperfeiçoar-me totalmente. Vou dar um pequeno passo apenas na minha evolução. A reencarnação vem, de uma certa forma, matar a crença nas penas eternas. Lembram-se daquela história de que a pessoa que fez o mal, ela vai para o inferno eterno, para sempre? Isso é problemático, né, gente? Por causa de uma situação, de uma vida, passar toda a eternidade sofrendo, isso não bate com a bondade, com a generosidade de Deus. Agora, se eu disser assim, não, nesta vida eu não agi muito bem, bom, vou passar uns tempos na espiritualidade, pensando, colhendo os frutos dos males que eu cometi, mas daqui a pouco, lá na espiritualidade, vou tomar consciência da minha culpa, vou me arrepender, e então vou pedir uma nova chance, uma nova oportunidade. Não é assim que acontece nos bancos escolares? Se uma professora permite que um espírito de um aluno que não foi bem no ano, ele torne a voltar, a repetir a mesma experiência para depois caminhar um pouco mais, como é que a natureza ia ser diferente? Por isso, a reencarnação, que é, vamos dizer assim, irmã gêmea da lei de causa e efeito, ela é uma generosidade de Deus para que possamos ter várias chances de reparar nossos erros, amadurecer
e voltar para continuar crescendo no nosso ritmo evolutivo. A verdade, caros irmãos, que nós já vivemos muitas vidas e vamos viver muitas ainda, até que daqui a alguns bilhões de anos sejamos puros e perfeitos, como já é Jesus. Então todos nós temos a chance de retornar várias vidas. E as provas da reencarnação, elas estão em vários lugares. Estão, por exemplo, no Evangelho. Quando Jesus aproximou-se do cego de nascença, os apóstolos perguntaram para ele: quem pecou para que este homem nascesse cego? Ele ou seus pais? Bom, perguntaram dos pais, porque havia uma história lá de que as pessoas herdavam os pecados dos seus pais. Tirando essa bobagem, por que que os discípulos perguntaram: ele pecou? Mas como pecou? Quando? Se ele nasceu cego? Eles estavam se referindo, evidentemente, a uma outra vida. Ele já havia pecado em outra vida. Nós temos, através das crianças que começam a recordar vidas passadas, temos, por exemplo, uma criança como Mozart, que muito pequeno já começou a fazer composições e depois a compor óperas e sonatas, sinfonias, e ele simplesmente estava recordando o que havia aprendido já em vidas anteriores. E vem também o aspecto filosófico. A única explicação plausível, de acordo com a generosidade de Deus, para que nós possamos dar continuidade ao nosso processo evolutivo, é, sem dúvida, através da multiplicidade de existências. Isto é, já vivemos muitas vezes e vamos viver muitas vezes ainda. A reencarnação, ela pode acontecer assim ao acaso? Não. Na verdade, tudo é planejado na espiritualidade. Mas nos mínimos detalhes, não também. Depende do nosso nível evolutivo, depende da nossa estatura espiritual, do que fizemos em outras vidas, do que temos para acertar nesta vida, se eu vou ter que nascer com um corpo deficitário ou não, ter alguma deficiência. Mas há espíritos, sim, que recebem uma atenção especial da espiritualidade. No livro Missionários da Luz, nós temos um exemplo bem interessante de um espírito que teve o óvulo dele escolhido, todo o cuidado da espiritualidade, para que ele pudesse ter condições de desenvolver a sua atividade aqui na Terra. Ah, mas há espíritos que não recebem esta atenção? Não, tem espírito que não recebe. A reencarnação, às vezes, ele nem toma consciência. Ele vai para regiões sombrias da espiritualidade, nem toma quase consciência de que ele morreu e já está reencarnado. É um processo mais ou menos automático, até que ele desperte para a vida. Então, nada é feito por acaso. Mas, no geral, nós temos a possibilidade de trazer talentos de outras vidas, podemos agir de acordo com a nossa vontade, a nossa escolha, se tivermos mérito para isso, escolher a família, o local onde vamos reencarnar. Enfim, há assim um espaço de negociação entre o espírito consciente, que efetivamente quer trabalhar em favor do bem, as condições necessárias para que ele cumpra esta sua missão. Então, neste caso, há realmente um planejamento específico, adequado para aquele espírito. Nem estou falando ainda em espíritos superiores, que estes recebem realmente um tratamento especial da espiritualidade. No meu livro Luzes no Brasil, eu narro o caso de Maria, um espírito elevado, que não precisaria reencarnar, pede permissão para reencarnar, para acudir a sua mãe, mãe sanguínea de uma outra vida, que estava se perdendo
entre drogas e abortos. Ela pede permissão para reencarnar, só que o corpo da mãe não está muito adequado para receber um espírito da estatura de Maria. Então os espíritos vêm e suprem essas deficiências, fazem um planejamento específico, adequado, minucioso mesmo, para que o corpo de Maria nasça perfeito. É um espírito evoluído e merece e recebe uma atenção especial no momento da sua reencarnação. Mas, respondendo finalmente a pergunta, não há acaso nas reencarnações. Há simplesmente maior ou menor cuidado, dependendo do merecimento e do nível evolutivo do espírito reencarnante. Qual é a finalidade da vida na Terra? Essa é uma pergunta que pouca gente sabe responder. Normalmente, as pessoas acham que estamos aqui para pagar dívidas. Bom, temos os materialistas que nem sabem por que estão aqui. E, aliás, como não sabem por que estão aqui, acham que a vida não tem consequência, não tem sequência após a morte, esses espíritos, às vezes, se perdem em vícios, em apego às coisas materiais, depois tem uma bela de uma surpresa. Acordam no plano espiritual completamente perdidos, como se fossem assim criaturas errantes que nem sabem onde estão. Mas, no geral, as pessoas acreditam na vida após a morte. E então, algumas perguntam para o padre, para o pastor ou para o orador espírita, qual a finalidade da vida na Terra? Alguns vão responder, estamos aqui para cumprir a vontade de Deus. É verdade isso. Não, estamos aqui para sofrer, parcialmente, porque nós não estamos aqui só para sofrer. Ah, estou aqui para me reconciliar com os meus inimigos. Também isso, em algumas situações, mas nem sempre só isso. Mas, afinal, para que estamos aqui? Estamos aqui para evoluir, para crescer, para desbastar as nossas arestas. A Terra, o planeta Terra, pode ser considerado uma prisão, um hospital, um estágio probatório, qualquer coisa, menos o nosso lar. A nossa vida verdadeira está na espiritualidade. A vida verdadeira nossa é a vida espiritual. Todos nós somos aprendizes neste planeta e temos que evoluir. Ah, temos que acertar nossas contas com Deus? Temos sim. Aliás, não há uma caderneta assim de Deus ticando lá o que nós melhoramos ou pioramos. Esse exame é feito por nós mesmos, pela nossa consciência. E quando retornamos à espiritualidade e percebemos que não evoluímos muito, a gente se frustra e se apressa em querer voltar numa outra vida, pedimos uma outra existência, porque o modo de ver as coisas aqui na Terra é muito diferente do ponto de vista da espiritualidade. Portanto, estamos aqui para crescer, evoluir, pagar dívidas, sim, reconciliar com os inimigos, sim, mas acima de tudo, para voltarmos à espiritualidade melhor do que aqui chegamos. Os espíritos podem interferir na minha vida? Há uma pergunta em O Livro dos Espíritos que Kardec tem a resposta seguinte dos espíritos. Os espíritos influenciam nossas vidas muito mais do que supomos. No mais das vezes, são eles que nos dirigem. Mas até que ponto os espíritos podem influenciar nossa vida? Depende do nosso nível evolutivo. Depende de estarmos, vamos dizer assim, com débitos em relação a alguns espíritos. Fizemos mal para alguns espíritos na vida anterior,
alguns deles vêm atrás de nós, pedir contas, vêm nos perturbar, vêm às vezes trazer para nós muitos problemas, depressões, estresse. Nós temos casos aí de espíritos obsessores que cometem verdadeiros assassinatos, de tanto que eles atormentam as pessoas. Então nós estamos sujeitos à influência dos espíritos? Não é bem assim. Nós temos que entender que, da mesma forma que uma mosca é atraída por uma chaga física, por uma ferida, os espíritos inferiores são atraídos pelas nossas chagas morais. Então, qual a melhor maneira de nós nos defendermos de ataques de espíritos que nos perseguem, ignorantes, doentes que vêm atrás de nós? É a gente melhorar. Quando a gente tira de nós os motivos negativos do nosso coração, não atraímos mais espíritos inferiores. Criamos uma espécie de círculo de proteção que nos torna inacessíveis à influência, às más influências espirituais. Eu me lembro que no livro Os Mensageiros, de André Luiz, em dado momento, um lar lá do Rio de Janeiro estava, vamos dizer assim, protegido. Era uma família que fazia o evangelho no lar, uma senhora muito valorosa, com muitos filhos. E André Luiz estava nesse lar. E começou a ventar muito. E espírito inferior tem medo de tempestade. Eles começaram a correr procurando abrigo. E embicaram em direção àquela casa. O André ficou até assustado, que eram espíritos trevosos, inferiores. Quando eles chegaram perto da casa, eles desviaram-se. Por quê? Porque ali havia um círculo de proteção. Todos nós podemos ter esse círculo de proteção. De que forma? Levando a nossa religião a sério, fazendo evangelho no lar, procurando fazer muito mais mal do que bem, mais bem do que mal, procurando evitar a mentira, o palavrão, a desonestidade. Com isso, nós vamos melhorando o nosso padrão vibratório e, com isso, deixamos de ser apetitosos para espíritos inferiores, que aí não vão conseguir mais nem interferir, nem comandar a minha vida. Mas eu fico pensando, por que será que Deus permite que espíritos possam influenciar nossas vidas, possam interferir? Na verdade, repito, depende do tipo de comportamento que eu tenho. Aí eu estarei mais vulnerável ou menos vulnerável à proximidade de espíritos que queiram interferir na minha vida. A partir do momento que eu passe só a vibrar no bem, na verdade, passe a desenvolver somente atividades positivas, que tipo de espírito eu vou atrair? Somente espíritos bons. E vou conseguir ouvir melhor as orientações do meu protetor espiritual. Vejam que não é impossível, basta que nós persistamos no bem, que vamos conseguir proteção à nossa volta. Alguns irmãos de outras religiões costumam procurar uma maneira de fechar o corpo das más influências. A melhor maneira de fecharmos o nosso corpo é fazermos, praticarmos o bem, atrairmos bons espíritos, que aí os maus, os doentes, não vão se aproximar de nós. Agora, se eu não levo a vida a sério, se eu estou moralmente desequilibrado, se eu tenho problemas emocionais, eu, mesmo sendo detentor da minha vontade própria, eu fico muito sujeito às influências inferiores. O que é livre-arbítrio? É a liberdade de agir, é o poder da escolha, é a capacidade de decidir.
é através do livre-arbítrio que eu vou sintonizar com ideias nobres ou ideias más. Eu tenho plena liberdade. Ah, mas não seria o caso de Deus nos direcionar para situações melhores? Mas aí perderíamos totalmente o mérito. Nós temos que estar sujeitos às más influências para ter mérito quando as vencemos. Quando uma pessoa, por exemplo, muito sensual, muito libidinosa, se ela fosse poupada das tentações, que mérito que ela teria? Ao passo que ela estando sujeita às tentações, ela vai ter mérito se superar essas tendências, estas, vamos dizer assim, possibilidades de aproximação com o mal. Quando eu persisto o meu pensamento, eu faço o melhor possível com a minha vida, direciono as minhas atitudes e acabo sintonizando com ideais nobres, exercendo a minha liberdade, o meu livre-arbítrio, eu vou, sim, ter méritos porque eu venci as minhas tentações, as minhas más tendências. É aquela velha história. A semeadura é livre, eu posso semear o que quiser. Agora eu vou ter que colher aquilo que eu semear. A semeadura é livre, mas a colheita será sempre obrigatória. Essa expressão que eu acabei de dizer, a semeadura é livre, mas a colheita é obrigatória, ela representa efetivamente a lei de causa e efeito? Sim. Partindo do princípio de que Deus é soberanamente justo e bom, que ama indistintamente os seus filhos, esta lei nada mais é do que o aprendizado. Por quê? Porque eu vou ter que sofrer as consequências dos meus atos. Ninguém consegue furtar-se ao mal que provocou. Por outro lado, todos que fizerem o bem vão colher uma situação melhor. Isto é, vamos colher aquilo que plantamos. Quando vemos uma pessoa sofrendo, por exemplo, uma criança nascendo com uma deficiência qualquer, nós ficamos assim pensando, nossa, será que essa criança está recebendo um castigo? Não, é um processo educativo, porquanto vai se criando uma espécie de reflexo condicionado e o espírito que erra vai percebendo que sofre as consequências, errou, sofre a dor. Dali uns tempos ele passa a superar, a ter mais forças para superar as suas más tendências. Por que sofremos tanto? É porque erramos em muitas outras vidas. Nosso sofrimento existe em função daquilo que fizemos, dos erros que cometemos. Por isso, quando eu erro, de uma certa forma, eu crio uma sensibilização maior em torno da minha alma, do meu corpo espiritual, que nós espíritas chamamos de perispírito. Quando nós fazemos o bem, nós limpamos o nosso perispírito. Quando fazemos o mal, enchemos esse perispírito de pontinhos pretos e aí arranjamos, como diria minha avó, sarna para a gente se coçar. Sofro muito porque errei muito em outras vidas. Bem, vamos ficar por aqui, caros irmãos. Quero agradecer este momento que tivemos aqui de conversa e espero que tudo que nós dissemos aqui possa ser de proveito para vocês, para mim, para todos nós. Que Jesus nos abençoe sempre.